Oi, gente! Bem-vindos ao canal Soninha GPS. Hoje eu vim aqui para dar um recadinho rapidinho. Na verdade, não é um recado, é uma dica de como combinar acessórios para aparecer um look legal, bacana. E esse daqui, bom, eu costumo dizer que eu nasci na Testolândia, né? Na fila da testa eu passei várias vezes. Eu tenho uma testa grandinha. Então, no meu bad hair day, um dia que meu cabelo não tá tão ok, eu gosto de usar acessórios como isso, como chapéu, alguma coisa, só pra esconder um pouco, porque eu tenho a raiz oleosa do cabelo. Não adianta, eu lavo o cabelo um dia sim, dia não. Às vezes eu lavo quase todos os dias, tipo, depende do estado mesmo do cabelo. Mas, enfim, aí eu acabei comprando isso daqui, esse acessório, essa faixa na Free People, que é uma loja que tem aqui, ela é tipo a Farm no Brasil, sabe? Que ela é um pouco carinha, mas eu amo as coisas de lá. Então eu comprei ela e eu achei que ficou super legal, assim, com o look. Aí eu tô com uma blusinha da Farm que eu ganhei de uma amiga da minha melhor amiga, Adriana. Aí eu tô com ela, que também tem tons verdes. E aí eu não sabia o que usar de brinco pra combinar e eu queria algo meio que hippie, sabe? E aí eu achei esse brinquinho que eu devo ter comprado em alguma feirinha, em alguma praia aí no Brasil, não sei. É bem xixeba mesmo, mas nossa, eu acho ele super bonitinho e combina com várias coisas, com vários looks, dependendo do que você tá usando, entendeu? Durante o dia eu acho legal, eu aprecio uma joia, alguma coisa mais sofisticada, mas quando você tá com um look mais despojado, eu curto usar umas bijus também. Aí eu coloquei esta pulseirinha que eu ganhei da Victoria's Secret. Não sei se vocês conseguem ver as asinhas. Super bonitinha, né? Ela é tipo um dourado meio que rosê. Também super biju. Não é joia. E aí, pra combinar com todo esse look da faixa, dos brincos, eu sempre gosto de colocar os meus óculos que estão velhinhos, coitadinhos, mas eu amo e eu acho que me deixa assim com a cara da riqueza. Disso se não é verdade. Os meus óculos da Ray-Ban. Legal, uma combinação assim muito bacana. Aí agora, como eu só passei o meu lip balm da Elz, que todo mundo sabe que eu sou apaixonada e viciada, agora eu só vou colocar um batonzinho pra dar mais uma cor de saúde. Ou pode até ser um nude mesmo, que fica legal, porque senão se ficar assim too much, não é legal, né? Então é isso, eu acho que a dica de hoje é essa. Estou aqui no Go Pretty Móvel e estou indo trabalhar. Eu gostei tanto desse look, hoje eu tenho essa festa pra ir, uma festa em casa mesmo à noite. Aí eu tô indo trabalhar hoje, mas aí eu coloquei esse look com os meus sapatos Santa Lola, coisas do Brasil. E aí eu falei, nossa, eu gostei desse look pra ir pra festa de hoje à noite. Por que que eu não vou com esse look pra festa de hoje à noite? Talvez. Aí eu mostro pra vocês depois o look inteiro. Prometi para duas pessoas que eu ia mandar beijo para elas. Elas me pediram para mandar beijo. Eu achei o máximo. São pessoas que me seguem, que acompanham os meus vídeos, que gostam bastante. E isso me deixa muito feliz. Muito, muito obrigada pelo carinho de todo mundo. E eu quero mandar um beijo especial aqui para Daisy, que mora na Itália. Eu fiquei muito feliz, muito lisonjeada de que alguém na Itália me acompanha. Fiquei muito feliz mesmo. Embora eu ainda tenha pouco número de seguidores, eu faço para quem acredita nesse tipo de trabalho, que é legal, e eu quero passar a mensagem, é isso que eu quero. Então, enquanto tem alguém me assistindo, me escutando, eu vou continuar fazendo porque eu acredito nisso. Enquanto alguém acreditar em mim, eu vou continuar fazendo. Isso eu aprecio de verdade. Muito obrigada. E um beijo especial também para Jaine Gisele. Eu não sei pronunciar o sobrenome dela, mas que ela também foi uma fofa, uma querida, me mandou um beijo, me escreveu falando, ai, eu adoro seus vídeos, então
Beijo especial para vocês duas, donas gatas. Continuem acompanhando e muito, muito obrigada mesmo por me acompanhar aqui. Beijo especial para vocês. Beijo, beijo, muita saudade de vocês. Ah, se você gostou, dá um like pra sua.